Há mais de 10 anos, um jovem espanhol chamado Fernando Alonso foi o pole position aqui. O primeiro passo de uma grande carreira em uma corrida que também mostrou a primeira vitória de Kimi Raikkonen. O Grande Prêmio da Malásia tem um traçado que desafia os pilotos mais talentosos e serve para que os olheiros da Fórmula 1 descubram novos talentos. 5 curvas à esquerda e 10 à direita formam um percurso de 5,5 quilômetros de Sepang. Um circuito no qual o clima sempre ameaça influenciar. Os pilotos estão sujeitos a forças acima de 4G em áreas de frenagem forte em 4 dessas curvas. E 2 delas estão no final das zonas de DRS, na entrada da curva 1 e na curva 15. Junto comigo, para falar de tudo o que vai acontecer aqui, está o Anthony Davidson. Anthony, bem-vindo. É bom estar de volta a Kuala Lumpur, né? É um país encantador, um circuito encantador e uma corrida que é difícil de prever. Com certeza. Há muitas curvas de alta potência que desgastam os pneus traseiros. Juntando com o calor forte, fica difícil manter os pneus na temperatura ideal. E, é claro, como nos anos anteriores, viemos para cá bem no começo da temporada, o que coloca em jogo a confiança no carro. Lembre de proteger o lado de dentro no caminho para a curva 1. Ocupe o máximo da pista que puder. Robusto, mas justo. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Temos uma Williams na pole e Kimi Raikkonen completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid, temos Vettel, Hamilton, Nico Rosberg e Ricardo. Verstappen, Alonso, Pérez e Jenson Button. Massa! Hülkenberg, Romain Grosjean e Sainz, Magnussen, Kvyat, Pascal Wehrlein e Marcus Ericsson. Palmer e Gutierrez, Felipe Nasser e Rio Haryanto completa o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.
disponível quando você estiver até um segundo do carro à frente, na zona de DRS. We'll be right back.
mais informações sobre o SES. Parece que o problema é sério. O carro está saindo da pista. Thank you.
Esta é sua última volta. Última volta da corrida. Uma vitória fantástica da Williams. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. Aqui estão eles agora. Sempre gosto de ver as equipes independentes se saindo bem. A Williams tem uma grande história na Fórmula 1. É muito bom vê-la no degrau mais alto do pódio. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. E então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Acho que tem que ser o Philippe Nars. Sabe, bom uso dos pneus, boas ultrapassagens, mas ninguém chamou tanto assim minha atenção hoje. Vamos ver como está a situação no campeonato de construtores. A Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima.